Eu estou falando sem som, né, gente? E a leitura labial ainda não está desenvolvida em todos nós, desculpe. Bom dia a todos. Nós estamos hoje dando início ao nosso 10º encontro desse curso. Nós aqui, juntamente as intérpretes, hoje a Eliane e a Betinha, juntamente a equipe de estúdio, a Valéria, a Duda, a equipe de apoio, a Kiara, a Maria Carolina, a equipe do Núcleo Regional de Maringá e a equipe da Prefeitura Municipal da Secretaria de Educação de Cianorte. E estou vendo aqui as pessoas já de diferentes cidades, olha só, colégios, estamos aqui com Floresta, Astorga, Colorado, sejam todos muito bem-vindos. Eu. Atalaia, olha só, para todo lado aqui da nossa grande e bela região. No dia de hoje, nós vamos conversar um pouco sobre o cérebro autista, como nós vemos, como nós entendemos esta condição na visão da neurociência. Então, nós vamos hoje, nesse último encontro, nos debruçar especificamente para esse tema. E eu quero saudar especialmente aqui aos autistas que estiverem nos assistindo. Opa! Acho que eu parei de transmitir, não? Ok. E também aos familiares que estiverem de autistas e também, né, aos professores que trabalham diretamente com essa população, esse grupo de pessoas. Antes de falar um pouquinho mais sobre isso, quero dizer que eu estou acompanhando aqui o chat, então se tiver algum problema, né, nós estamos na luta sempre com a internet, com os sistemas de comunicação podem me falar por aqui, tá? Eu acho que a gente vai avançando assim. Antes de falar especificamente da abertura desse tema, eu quero dizer para vocês, então, que nós estamos trabalhando aqui no canal do Museu Dinâmico Interdisciplinar. Museu Dinâmico, o MUDI, tem um canal no YouTube mantido pela Associação de Amigos do MUDI. O MUDI aqui da UEM é quem está nos dando essa infraestrutura para que a gente possa ter a oportunidade de assistir o curso, né? De fazer o curso para tantas pessoas que não caberiam no nosso anfiteatro maior aqui da universidade. É como se cada encontro a gente tivesse o teatro maior aqui da cidade, o Calil Haddad, bem lotado. Então, é realmente uma grande oportunidade. Quero dizer que a gente tem esse canal, então, se você está assistindo e ainda não é inscrito no canal Amigos do MUDI, que eu estou passando o mouse, você, por favor, se inscreva. E aqui eu estou pondo na tela uma outra playlist de vídeos sobre neurociência que a professora Sônia Tranin e eu gravamos no ano passado. E que trazem temas mais do cotidiano, né? Que vocês poderão aproveitar e também divulgar à vontade, tá bom? Essa playlist com todas as aulas, as 10 aulas, elas ficarão disponíveis. E elas ficarão disponíveis por muito tempo. Então, a princípio, né? Enquanto o YouTube nos permitir que elas estejam lá. Então, você pode repassar, fazer propaganda, recomendar para que alguém assista. Vou pedir para a produção ali também colocar o endereço da playlist do curso, porque eu não pus na tela, né? Então, é qualquer momento, às vezes muitos vídeos entram na frente, mas vocês podem entrar lá no canal, procurar a playlist do curso de formação. E todos os vídeos estarão lá para serem assistidos novamente de forma gratuita, tá? Como o nosso compromisso com vocês.
Tudo bem? Aproveito também. Deixo aqui os meus comentários. Pedem, eu faço o possível, eu prometo, para responder a todas as mensagens. Eu às vezes demoro, e se eu demorar, pode cobrar, porque às vezes eu esqueço, né? Mas eu tento atender aqui aos contatos que me mandam, né? E também, principalmente, divulgar, eu divulgo muito as ações que acontecem nessa área, então fica aí a dica. Lá em cima, eu coloquei, de novo, semana passada eu fiz propaganda disso, o curso passado, a nossa nova ação de divulgação científica, que é o Conexão Ciência. Quero convidar vocês a curtirem lá o Instagram, né, a seguirem o Instagram, a acompanharem pelo site. E nessa semana nós estamos lá mais uma vez com o podcast falando de Covid, em que cada semana um profissional aborda esse tema, ok? Nesse período temos aí a professora Maria Aparecida, né, que também estuda lá na enfermagem essa área, e a professora Patrícia e eu. Muito bem, feito propaganda, né? Agora vamos ao tema propriamente dito. Eu falava com as intérpretes e com as meninas no estúdio agora há pouco que este é um tema complexo, né? Falar do cérebro autista. Então, eu já, sob o risco de algum deslize, quero já de primeira dizer que eu respeito todas as posições, as visões científicas, que eu entendo todas as preocupações, as dificuldades e as dores de todos envolvidos nesse universo autista, e que eu realmente desejo que todos nós, né, autistas ou não, possamos ter a melhor qualidade de vida possível, né? Então, é com muito carinho que eu vou abordar todo esse tema que é tão complexo. Eu não sou especialista em autista, eu não trato autistas, eu sou especialista em cérebro, em neurociência. Então, a parte da educação especial, da neuropsicologia, da psicopedagogia, a parte de avaliação e tratamentos não serão abordadas, porque eu não tenho esse conhecimento. Tudo bem? A minha ideia é mostrar o que existe nesta área de mais recente e, desta forma, contribuir para que vocês possam otimizar aí as suas práticas pedagógicas e as suas práticas cotidianas com esse grupo tão especial. Muito bem, então falamos de autismo, estamos falando, na verdade, de um transtorno, que é chamado de transtorno, daqui a pouco eu vou falar melhor sobre isso, transtorno do espectro autista. Então, o nome atual é mais apropriado, né, de acordo com os termos oficiais, é TEA, transtorno do espectro autista. Por entender que o TEA, ele é um grande conjunto de diferentes formas, tanto genéticas, quanto ambientais, quanto cerebrais, que têm características em comum. Então, por isso que um espectro é maior do que uma condição ou uma doença. E aí a gente já entra nessa questão. Eu vou usar o termo autista ou TEA nesta palestra como possíveis sinônimos, apesar de que não são sinônimos, porque o transtorno do espectro autista, o TEA, é um termo mais amplo, tudo bem? Muito bem. Mas o que é o autismo, então? Pus umas perguntas aí, ó. É uma diferença? É um transtorno? É uma síndrome? É uma condição? É um distúrbio? É uma doença?
é uma deficiência? Não é nada disso que eu listei aqui? Acho que a primeira pergunta que nós precisamos refletir juntos aqui é o que é o autismo, né? E nesse sentido, eu preciso, antes de falar de cérebro, eu preciso falar que a ciência, que avança há séculos em suas visões filosóficas e metodológicas, é uma cultura humana que tem sido aprimorada sobre os ombros de gigantes, né? Sobre a partir de grandes filósofos e estudiosos ao longo de muitos séculos. E com os avanços da ciência e da neurociência, que muitas vezes eu usei aqui para explicar por que hoje a gente sabe tanto mais do que sabia 30, 40 anos atrás, esses avanços de enxergar o cérebro por dentro, em funcionamento, eles trazem benefícios, mas eles também trazem riscos de erros, de equívocos na interpretação da resposta, da causalidade, da relação ali entre os dados que são observados. Nesse sentido, antes de falar de cérebro, eu quero trazer aqui para vocês um recorte de uma imagem de um artigo que está ali no topo, né? É Machine Learning na Física, Química e Ciências de Materiais. Esse texto, ele está dentro de um número especial da Revista Brasileira de Ensino de Física de 2021, que eu recomendo para todos estudarem, lerem, porque ele está fazendo um recorte sobre o avanço da ciência. Nesse volume, eles aplicam o avanço da ciência no avanço da ciência de dados. E na compreensão que temos hoje da complexidade dos sistemas e das teorias de estudos de sistemas complexos. O que que eu quero dizer com isso? Olha para essa linha do tempo, em que está ali desde 1500, 1600 até hoje, e a gente. A gente tem ali degraus de tempos e de teorias e paradigmas diferentes da ciência, que começou com testes, com experimento, passou pelas leis, pelos cálculos, pelas simulações artificiais, e hoje chega na ciência de dados que envolve inteligência artificial, aprendizado estatístico, mineração de dados, detecção de padrões e anomalias por meio da inteligência artificial. Não é uma inteligência artificial que você pensa que é o robô, que é o pesquisador, não. É uma inteligência artificial que consegue processar os dados, processar as informações de forma que tenhamos ali uma profundidade de possibilidades de estudo que, com as nossas mãos, olhos e cérebros, demoraríamos muito mais tempo. Isso significa dizer que, ao longo do desenvolvimento da ciência, nós temos diferentes tempos, paradigmas e óculos para olhar o mundo. E nós corremos o risco de termos um olhar muito reducionista. E eu estou falando isso por quê? Porque em muitos momentos, os experimentos que nós fazemos, que eu faço, que meu grupo de pesquisa no laboratório
faz, segue sim métodos que são reducionistas. O que que eu quero dizer com isso? Olha só, lá no primeiro quadradinho que eu estou passando o mouse, a gente não consegue estudar o ser humano inteirinho de uma vez só. Então a gente vai dividindo ali em partes, em sistemas, em órgãos, em tecidos, em células, em moléculas, em bloquinhos. E estuda cada pedacinho desse. Então, a gente usa métodos desta forma em que a gente reduz a complexidade para poder entender. Mas esses métodos, eles têm uma condição de isolamento artificial. E a gente usa essas técnicas, mas a gente não pode ter a visão reducionista de achar que, olha lá para a última partezinha da coluna da esquerda, a junção desses pedacinhos explica toda a complexidade. Tudo não explica o todo, é uma frase bastante usada, né? Então, a gente estuda os átomos, então só observando os átomos eu verei tudo? Não. É preciso que a gente tenha essa visão global, mais complexa, mais holista. Por quê? Vamos comparar essa última figura com a primeira lá em cima, né? Nós, quando olhamos as células, os átomos de um ser vivo, olhar a célula isolada num momento artificial em laboratório é diferente de olhar lá na complexidade do ecossistema, né? Se eu estou estudando um complexo sistema ambiental e humano, quando eu isolo um indivíduo, eu preciso considerá-lo como uma parte deste sistema complexo e não o oposto, né? Então, se a gente olha de baixo para cima, a gente às vezes está querendo dizer que a observação do neurônio pode explicar tudo? Quem somos nós, neurocientistas, para explicarmos a alma humana por um neurônio? A resiliência, a dor, o sofrimento, a emoção, o autismo por um neurônio. Então, o meu convite hoje é para que a gente se debruce em um tema complexo com o desafio de usar dados de uma ciência que muitas vezes é reducionista, mas que precisa ser interpretado de forma holista, de forma ampla, de forma sistêmica e de forma complexa. Dito isso, né, eu volto aqui à pergunta. Então, o que é o autismo? O autismo é uma condição de grande complexidade. Assim como todos os seres humanos, o ser humano autista é um ser extremamente complexo. E quando falamos em complexidade, nós temos que tomar muito cuidado em falar em causalidade. Sabe, gente, quando a gente olha então o autismo numa lupa, num óculos, numa pressa de procurar causas, etiologia, o que causou? Por que ele é assim? Por que ela é assim? O que o deixou assim? Por que ele, né, reage desta forma? O que causa o autismo? Significa que nós teríamos uma relação direta para então o próximo passo: como trata, como cura. O que causa uma infecção? Uma bactéria num sistema complexo? Mas é uma bactéria, por exemplo, um vírus. Então, como eu trato? Eu preciso combater a bactéria, mas eu preciso restabelecer o paciente, o ser humano, o hospedeiro. No autismo,
Nós temos quase um século e meio, né? O autismo foi descrito em 1908. Então, aí há 115 anos, praticamente, procurado causas, tratamentos e curas. E quanto mais causa a gente procura, mais a gente encontra. Quanto mais tratamentos a gente procura, mais a gente encontra. Porém, a causa única ou a resposta a gente não encontra. E a cura a gente não encontra. Então, eu pergunto a vocês: será que tudo que a gente ouve falar de causa seria causa ou seria correlação? Correlação não é causalidade. Correlação, um fenômeno que acontece correlato ao outro, não significa que ele causa o outro. Vou convidar vocês a olhar esse gráfico primeiro aqui, ó. Esse gráfico foi traduzido de um texto do Hemisfério Norte. No Hemisfério Norte, o mês de julho é calor, é quente, é verão. Então, aqui neste gráfico à direita, vocês estão vendo janeiro, março, maio, julho, setembro e novembro. A linha azul leva a venda, a leitura da venda de sorvetes lá naquele litoral do hemisfério norte. E a linha roxa leva ao ataque de tubarões lá no hemisfério norte. Quando eu olho para essas duas curvas, se olhar com uma visão reducionista, eu sei que são questões absurdas aqui, mas é para exemplificar o que eu vou falar no autismo e dá para aplicar muito bem na COVID-19 do que a gente está vendo há um ano e meio. Eu vejo que o ataque de tubarões sobe primeiro um pouquinho antes e logo depois sobe a venda de sorvete. Então, a pergunta é: existe uma correlação entre o aumento da venda de sorvetes e o aumento da venda do ataque de tubarões? Existe. Existe uma correlação, tá aí, os dois estão correlacionados. Acontecem na mesma época. A relação entre eles é de causalidade? O sorvete aumenta por causa do ataque de tubarão? Não, claro que não. O que teria a ver ataque de coração de tubarão com comer sorvete, tomar sorvete? Vocês estão entendendo? Então, nem tudo que tem comportamentos semelhantes, ou nem tudo que eu olho no resultado, eu posso aplicar como causa, porque são sistemas complexos. Um outro exemplo está ali, ó. Nesse primeiro retângulo azul, né? Está escrito ali: em uma universidade fictícia, as pessoas verificaram que 80% dos alunos desistentes de um determinado curso possuíam notas abaixo da média. Então, olha lá, 80% dos estudantes estava com nota vermelha. Logo, concluíram que os alunos desistiam do curso porque estavam com notas baixas. Então, ali estava falando que os desistentes tinham nota vermelha. E aqui está dizendo que eles concluíram que os desistentes, a causa da desistência, estava em notas baixas. Nesse caso, notamos que existe uma correlação entre notas baixas e desistências, mas não necessariamente uma causalidade. Eles podem desistir por conta de muitos outros fatores, como falta de dinheiro, necessidade de trabalhar, doença, não gostou do curso, decidiu dar um tempo, etc. Quadrinho, terceiro quadrinho.
Essa falsa causalidade ocorre porque os nossos cérebros buscam automaticamente por padrões. E esse processo é falho e resulta na detecção de padrões que não existem na verdade, o que a gente chama de falácia, de mentira lógica. É lógico, mas é mentira. Estou dizendo isso para que vocês pensem comigo o seguinte, que eu já falei isso quando falei de emoções, quando falei de decisões. Nosso cérebro busca o que existe de mais rápido e de menos energético. Então, encontrou uma correlação, ele já deu como resolvido o problema. Mas, eu já falei isso várias vezes, não existem respostas simples para problemas complexos. Aqui a gente está vendo um exemplo dessa visão do cérebro, né? As vacinas causam autismo, fora com as vacinas. Isso é um quadrinho de piada, mas é uma realidade em muitos países há muito tempo. E aí, essa pessoa que está contra a vacina encontra o colega que fala assim: Nossa, eu fiquei com uma dor de cabeça horrível. E aí a pessoa fala assim. Você estava fazendo o quê quando você ficou com a dor de cabeça horrível? Eu estava bebendo essa água quando comecei a te ouvir, daí fiquei com dor de cabeça horrível. Ah, então a água provoca dor de cabeça. Então, fora a água. É uma piada, mas olha lá, vamos olhar esse outro quadro aqui, ó, que tem gente que interpreta desse jeito. Estas crianças têm autismo. Essas crianças tomaram a vacina contra sarampo. Logo, a vacina contra sarampo causa autismo. Esta é uma correlação sem nenhuma causa. Gente, a vacina não causa autismo. Nenhuma vacina causa autismo, nem nunca causou. Nunca existiu uma comprovação da relação de causa. Tudo é boato e fake news que comprometeu até hoje, em alguns países, a vacinação contra o sarampo e outras vacinas. Isso é mentira, isso é equívoco, erro de interpretação. É a mesma coisa de dizer isso aqui, ó. Estas crianças têm autismo. Estas crianças têm pelúcias. Logo, pelúcia causa autismo. Todo gato tem quatro pernas. Esse animal tem quatro pernas. Logo, esse animal é um gato. Então, são erros de interpretação, porque o nosso cérebro e o nosso coração querem muito simplificar com problemas complexos para poder resolver de forma simples. Mas não é assim que funciona. Voltando a dois artigos de 2021 que eu cito aqui, que estão em português e que eu recomendo que todos leiam, mesmo que não sejam físicos, apesar de estar na Revista Brasileira de Ensino de Física. É um número todo dedicado à ciência, da complexidade, à teoria do caos. O que que isso significa? Significa que quando a gente olha para o cérebro e vê ali esses nodos, que são as bolinhas, que representam um neurônio ou um grupo de neurônios, mas a gente começa a ver a probabilidade de cruzamentos entre eles, a gente vê a complexidade. Esse é um artigo publicado na Nature, aquela revista muito famosa, em 2019, em agosto, tá ali o nome dele, né? A geometria funcional do conectoma humano. E esse mapa que está grandão à esquerda mostra isso. Cada nódulo não é um neurônio, gente. Dentro dessas bolinhas, ainda tem muitos neurônios. Seria uma regiãozinha do cérebro. E eu peguei um pedacinho desse grandão. E aumentei ali do lado, ó. Na verdade,
aqui onde eu estou passando o mouse, ó, eu peguei esse pedacinho aqui, ops, desculpe, e aumentei aqui, para vocês verem que cada linha aqui, até aquelas que cruzam por trás, representam cruzamentos neuronais, axônios, rede. Se olharmos esse complexo mapa, nós então estamos percebendo que não dá para a gente ter resposta simples num sistema dessa complexidade. De você falar assim, mudei uma bolinha. Ok, mudou uma bolinha. E aí, o que aconteceu? Pode acontecer 950, 60 mil coisas, porque o sistema é complexo. Dito isso, eu digo que não existe uma causa para o autismo. Existem milhares de possíveis causas para um cérebro diferentemente organizado que precisa de um ambiente diversificado que processa o mundo de uma forma diferente, que pode inclusive ter comorbidades ou outras alterações, e que desta forma, como ele foi estruturado, alterado, ele nunca será um cérebro típico. Um cérebro como o da maioria das pessoas. Ninguém tem cérebro igual, nem os autistas. Mas o cérebro autista nunca será um cérebro não autista. Porque os sistemas são complexos e de grande relação hereditária. Vou me explicar melhor. Tudo bem por enquanto, gente? Escreve aí no chat se vocês estão entendendo. Eu fiz aí quase meia hora de explicação, e é importante que, se você está vendo agora, você veja do começo, porque a gente não pode olhar um ser humano autista tentando atribuir para ele uma palavra de causa, de resposta, né, para um sistema tão complexo. Bom, o autismo é o quê, então? No mundo médico, nós falamos em transtorno. Existe um CID, né, um código de doença. Por outro lado, outras visões não trazem desta forma. Então, a primeira coisa que a gente vê, não existe consenso na ciência. Por um lado, existe um movimento de advocacia do autismo, de grupos autistas, que cada vez cresce mais e que traz para nós o conceito de neurodiversidade. Especialmente conduzido por autistas adultos, com quadros, com transtornos no espectro, com quadros leves, mas que falam, né, mostram, entendem que nós somos todos diferentes. Um é alto, outro é baixo, um é gordo, outro é magro, um é branco, outro é negro, um tem pele manchada, outro não tem, um tem sarda, outro não tem, um tem cabelo enrolado, outro não tem, e a gente tem tantas diferenças em tantas coisas, a gente também tem diferenças nos cérebros. Cérebros estruturados de formas diferentes. Esse conceito de neurodiversidade, que eu deixo ali com um ponto de interrogação, porque eu estou apresentando a vocês, para que vocês tomem suas decisões depois, né? É um conceito que eu segui no nome do curso,
porque seriam cérebros típicos, os cérebros mais parecidos entre si, não autistas, e cérebros atípicos, os cérebros dos autistas, dos disléxicos, dos TDAHs e assim por diante. No conceito de neurodiversidade, esse termo é um termo novo que surgiu a partir da Judy Singer, que é essa senhorinha simpática que está aí. Ela escreveu, ela é australiana, fez uma tese na área de sociologia. E nessa tese, ela usou o termo neurodiversidade. E ele, então, apresenta essa ideia que eu coloquei entre aspas a fala dela lá em cima. Por que você não pode ser normal uma vez na sua vida? De um problema de nome para a emergência de uma nova categoria de diferença. Então, não é sobre ser normal ou não normal, normal ou anormal. É sobre ser típico ou diverso, sobre ter um cérebro mais parecido com os outros ou ter uma neurodiversidade, na opinião dela, recente, 98. E esse movimento da neurodiversidade cresce no mundo todo. Então, lá em cima agora, nesse lado direito, eu utilizo aqui trechos e ideias deste artigo que está lá embaixo, né, que é Deficiência, Autismo e Neurodiversidade, que está em português, recomendo que vocês leiam. Então, ali, numa parte desse texto, o Francisco Ortega está apresentando este movimento da neurodiversidade. E ele traz assim: se o autismo não é uma doença, e sim uma diferença, a procura pela cura constitui uma tentativa de apagar a diferença, a diversidade. É por isso que os movimentos anticura vêm ganhando força dentro dos movimentos de autoadvocacia autista. Então, autoadvocacia significa autodefesa, né? É a causa que é conduzida principalmente por autistas adultos. Existem exceções, mas a gente vê muitos movimentos de familiares, muitos movimentos de pais que, com todo amor no coração, lutam por entender a causa e por entender a cura. E, de outro lado, os autistas adultos que são autistas e que lutam para demonstrar a sua condição, eu sou assim, eu não tenho cura. Então, continuando a leitura ali, ó. Não, antes da leitura ali, da parte de baixo. Tem aquele menininho ali soltando, né, com aquele desenho que parece uma pipa, né? O Dr. Stephen Shore, que escreveu e estudou muito sobre autismo, ele disse uma frase que eu quero repetir hoje várias vezes e eu quero que você repita na sua vida várias vezes. Se você conheceu um autista, você conheceu um autista. Como assim? Se você conheceu um autista, você conheceu um autista. O segundo autista que você conhecer é outro autista. É um autista. Cada um é um. Você conheceu um autista e agora você quer que todos os outros sejam iguais? Eles não são iguais. Eu e você não somos iguais. E nós somos neurotípicos. Então, tentar buscar esse padrão que não existe é uma simplificação que também dificulta o desenvolvimento, ou a aceitação, o entendimento do ser autista. Muito bem. Dito isso, vamos ali, ó. Nesse movimento todo de advocacia autista, os autistas,
de alto desempenho, os autistas que têm graus mais leves e que advogam sobre as suas diferenças, sobre o conceito da neurodiversidade, como a Judith Singer que está aí, eles têm, todo mundo tem, né, um lado mais piadista, né, ou toda a sociedade, todo grupo tem alguém que é o piadista, né? Então, eles têm, por outro lado, até os memes, as piadas, tirando ali, não é tirando sarro, mas mostrando com humor o que nós fazemos com a visão que temos muitas vezes deles. Então, assim como a gente fala da síndrome autista, ou neurodiverso, ou neuroatípico, que seria o que não é típico, eles inventaram, entre aspas, uma síndrome neurotípica. O que é síndrome neurotípica? Somos nós, não autistas. Leia lá, ó. A síndrome neurotípica, nós, é caracterizada como um transtorno neurobiológico caracterizado pelas preocupações por questões sociais, delírios de superioridade e obsessão com a conformidade. Além disso, os indivíduos neurotípicos, nós, assumem, frequentemente assumem, que sua experiência do mundo é a única ou a única correta. E os neurotípicos acham difícil ficar sozinhos e geralmente não aparentemente, e geralmente são aparentemente intolerantes às menores diferenças dos outros. Olha que povo diferente esses neurotípicos. Entenderam o tom de reflexão que eles nos trazem? Se você procurar na internet, você vai encontrar os memes, as piadas, né? Então, eles aqui no Brasil, eles chamam, quando falam sobre isso, falam assim, ó, tem transtorno do espectro neurotípico, nós, tá? E no texto, eles falam assim, ah, é um transtorno que atinge 98% das pessoas, né? E olha só, isso então nesse quadrinho. Observe os traços de uma personalidade neurotípica. Os neurotípicos são, têm fortes habilidades de comunicação social, facilidade em lidar com situações socialmente complexas, facilidade em fazer amizade e ter relacionamentos românticos, habilidade em participar de atividades em locais movimentados com som altos e muitos estímulos visuais. Então, dependendo de como você se organiza no seu pensamento, né, ou na visão deles, os anormais podem ser nós. Então, este eu trouxe até aqui para falar para vocês da neurodiversidade, que é um movimento todo que envolve especialmente pessoas TDAH, pessoas disléxicas e pessoas autistas. Seres humanos disléxicos, seres humanos TDAHs e seres humanos autistas. Porém, o conceito de neurodiversidade, o olhar de neurodiversidade, ele não é o único e ele não é necessariamente aceito por todos. Nós temos tanto aqueles que continuam procurando entender como doença, e aqueles que entendem que falar desta forma pode ser também um processamento equivocado. A partir do movimento da neurodiversidade surgem outros movimentos. Olha só. Por exemplo, um grande movimento de busca de empregabilidade de ambientes, de trabalho
diversos. Ter uma empresa neurodiversa tem benefícios. Desenvolve pensamentos, formas de ver o mundo diferentes. Então, esse movimento ATIP, né, que seriam os neuroatípicos, é um movimento que usa ali as cores autistas para mostrar a diversidade e para mostrar a luta pela condução realmente do trabalho, da inserção, né, da inclusão, da vida plena autista. Um outro exemplo é o movimento da Associação Brasileira de Psiquiatria, né, contra a psicofobia, né? E um outro exemplo é aqui, muito legal, é o Training Hackathon, né, que é um autismo tech. Capacitações e hackathons como plataformas de transformação social, empoderamento, inclusão e protagonismo autista. Encontrei, não trouxe porque não dá tempo, podcasts de autistas para autistas, encontrei livros de autistas para autistas, textos de autistas para autistas e assim por diante, né? Mas eu disse, nada no mundo nem na ciência é consenso e nem deveria ser. Então, temos o movimento da neurodiversidade, temos o movimento do transtorno da psiquiatria, até mesmo da neurociência em alguns aspectos, do CID, do DSM, né, que são as doenças mentais, e temos o movimento, então, que discorda, inclusive, da neurodiversidade. Eu trouxe aqui um exemplo, né, desse mesmo autor, que em um outro texto ele apresenta novamente esse olhar de neurodiversidade, falando então do risco desse movimento. E o risco, gente, é pensar que um ser humano tão complexo é um cérebro ambulante. Eu falo aqui toda hora, né? Cérebro autista, cérebro autista, cérebro autista, mas cérebro autista não tem perna. Eu estou falando de um ser humano complexo, mas esse é um curso de neurociência, por isso que eu falo desse jeito. Então, no contexto geral, ele fala do risco desse movimento organizado, né? É organizado basicamente por autistas chamados de alto desempenho, que consideram que o autismo não é uma doença a ser tratada, mas uma diferença humana que deve ser respeitada como outras diferenças. É o movimento da neurodiversidade, tem que ser pensado como um marco histórico, sociocultural amplo, né? E que incorpore o impacto crescente no imaginário cultural dos saberes e das práticas neurocientíficas. Naquele paradigma assim, ó, o sujeito cerebral e a expansão da neurocultura, como tipo, tudo se explica pelo cérebro. Tudo se explica... Não se explica. Não, eu sou uma neurocientista, eu estou dizendo que não é assim. A gente não consegue explicar tudo pelo cérebro. Não é real. A soma das partes não leva ao todo. O todo é muito maior. Então, a gente precisa também tomar esse cuidado. Isso é a mesma ideia também que alguns têm em relação ao feminismo, ao movimento antirracista, enfim. Eu não vou aqui tomar partido, eu quero apresentar essas visões e agora avançar para a neurobiologia do autismo, né? E a partir de agora que a gente falou tudo isso, para que a gente possa, então, estudar o que a neurociência vê nos avanços sobre o autismo, sobre o TEA, transtorno do espectro autista. Então, a partir de agora, eu vou usar dados de ciência que muitas vezes é feita de forma reducionista e tenta sim extrapolar. Eu vou usar dados que nem sempre são aplicáveis a todos. Vou usar o termo transtorno, distúrbio,
mas é só para vocês compreenderem aqui os avanços da ciência, não para fortalecer uma visão do autismo, né, completamente patologizada. Espero ter me feito entender direitinho, tá, gente? Então, vamos começando aqui. O TEA, transtorno do espectro autista, é um termo que surgiu em 2013, ou se fortaleceu em 2013, com a publicação do DSM-5, em substituição ao DSM-4. O que é DSM? DSM é o Manual de Doenças Mentais da Associação Americana de Psiquiatria. Então, como eles são muito organizados, muito rápidos, muito completos, a Associação Americana de Psiquiatria, ela procura dar nomes, códigos de doença, critérios de diagnóstico, para todas as diferenças. E eles procuram ir atualizando essas diferenças de acordo com o avanço da sociedade e das tecnologias também de entendimento e de diagnóstico. Nesse sentido, a gente costuma brincar assim, que dependendo da época uma coisa é doença, dependendo da época não é. E também a gente costuma brincar assim, que se lermos o DSM-5, é difícil ter alguém normal, não doente. Porque já conseguem ali colocar os vícios pela internet, por celular, por rede social. Tudo hoje já se transformou em doença. Se você não... se você sente síndrome de abstinência do seu celular, né, compõe uma estrutura de doença. Então, por isso que muita gente critica, né? Porque é o extremo da visão de doenças. E eu quero dizer aqui uma coisa, gente. Tem um lado ruim, realmente, que é tudo é doença, né? Mas pode ter algum lado bom. Ah, por quê? Se isso servir para que haja maior apoio de neurodesenvolvimento dos autistas. Porque se a gente advoga em prol da neurodiversidade, nós temos que advogar também que a neurodiversidade precisa de estímulos diferentes. Se advogar pela neurodiversidade significar que não vai ter apoio de fono, de físio, de terapeuta ocupacional, e assim vai. Tratar diferentes os diferentes, aí a gente pode passar a considerar importante ter sim um CID para poder ter apoio. Espero ter me feito entender. Bom, antes então do atual Manual de Doenças Mentais, o DSM-5, o 4, ele tem aqui esses três círculos, ele considerava como autista parte daqueles que tinham déficit de integração social, parte dos que tinham déficit de comunicação e dos comportamentos repetitivos e interesses restritos. Então, era essa junção desse conjunto que era diagnosticado como autismo, e por isso tinham outras tantas síndromes como Asperger e outras que eram pessoas com predominâncias maiores de uma característica do que das outras, e assim tinham diagnósticos diferentes. O que se percebeu? Que não é assim, que o negócio é muito complexo, né? Que por mais que alguns tenham algumas características distintas, não significa que eles não são autistas.
E o que que o DSM-5 fez? Ele abriu, ele ampliou aquele círculo central e chamou tudo junto de espectro, que significa conjunto autista. É a mesma coisa eu falar assim, ó, as pessoas brancas. Tá, existe um espectro de branco. Se você colocar os tons de pele branco, tem um monte de tons de pele diferente. Se você colocar os tons de pele dos afrodescendentes, tem um espectro de cores. Se você colocar os autistas, tem um espectro de autistas. Uns mais uma coisa, menos outra, outros, enfim. Então, no espectro autista, o transtorno sociocomunicativo está presente e aí reúne aquela tríade: comportamentos repetitivos, interesses restritos, déficits, né, prejuízos sociais e na comunicação de acordo com o nosso padrão. Tudo bem? Então, por isso que a gente não usa mais oficialmente Asperger. Porque ele está dentro do autismo, do transtorno do espectro autista. Certo? Então, essa é uma ideia para você entender por que essas mudanças de nome, né? E eu acho que, assim, vem de encontro com aquilo que a gente está falando, que seria essa visão mais ampla, né? Da complexidade, percebendo a nossa incompetência. Total em rotulagem. Como é que nós vamos rotular uma coisa tão complexa com subtipos, né? Então, essa é uma questão. Então, dito isso, né? Não temos como apresentar uma causa, um tratamento, não existe uma etiologia única e não existe uma cura. Mas existem candidatos a causas e existem candidatos a tratamentos. E quando falamos de causa, agora eu preciso trazer um novo conceito para vocês, que eu pus lá em cima: equifinilidade. Escrevi errado. Equifinalidade. Equi significa igual, finalidade, finalidade, o fim, né? O que que seria equifinalidade? Seria tipo aquilo assim, todos os caminhos levam a Roma, sabe? Então ali, ó, quando a diversidade incide sobre diferentes pontos iniciais de desenvolvimento genético, mas causa efeitos semelhantes. O que é equifinalidade no autismo? É que existem muitas causas possíveis que podem ser únicas ou associadas, mas muitos genótipos diferentes, muitas estruturas diferentes. Mas que lá na pessoa, no sujeito, no resultado, tem efeitos semelhantes. Quais são os efeitos? Dificuldade de comunicação, interação social, comportamentos repetitivos, interesses restritos. Estão me entendendo? Então, por isso. E para aumentar ainda mais essa complexidade, então, né, se verifica que aparentemente 80%, 83% dos casos de pessoas autistas estão envolvidos com a herdabilidade. Tem características herdadas. Características herdadas não significam, não é exatamente a mesma coisa que ter causa genética.
Significa que foi herdada pela genética, mas pode ter sido uma mutação, uma modificação ali nos genes da própria pessoa. Pode ser um efeito epigenético nos genes do próprio autista. Para tentar simplificar isso, existe a teoria que foi muito simplificadamente e carinhosamente apelidada de teoria do copo, que tenta mostrar isso. No copo, na teoria do copo, é assim: imagine aqui essas duas figuras que parecem mais um funil, mas seria um copo, né? Que as características estão aqui dentro nas bolinhas, e essa linha pontilhada representa o limite. Quando passa desse nível do copo, como aqui na minha caneca, quando passa desse nível, transborda. Quando passa desse nível, o espectro aparece, as características já mencionadas aparecem. Quando a gente olha então as bolinhas, para pensar então o que seriam essas variáveis genéticas. As variáveis ou as variantes genéticas, elas seguem uma ordem de variação estocástica do desenvolvimento. É vem mesmo dos filósofos estoicos. Gente, quando a gente fala em variação estocástica genética, com muita simplicidade, eu posso dizer que é ao acaso. É algo que a gente não tem controle, estocástica ao acaso. Mas vamos tentar entender melhor isso agora com essa base dessa história da teoria do copo. Veja, essas bolinhas representam, então, fatores causais. Causas, possíveis causas, para o sujeito vir a ser TEA. A gente vê aqui essa bolinha roxa como uma variante comum, um gene que tem, né, mais comum em todos nós. Essa bolona azul como uma variante rara, que aumenta a chance de sermos TEA. E que pode ter vindo das mutações pela vida fora. E essas bolinhas pink, variantes ambientais, que podem ser bolinhas maiores ou menores, de acordo com as influências ambientais. Eu tenho um pai e uma mãe biológicos neurotípicos, sem TEA. E eu vejo aqui que eles podem ter diferentes combinações destas variantes apresentadas aqui, ambientais e genéticos. Não que a variante ambiental, como é que ele vai passar para o filho, gente? A variante ambiental, ela pode passar para o filho pela epigenética. Quando o ambiente muda um gene das células reprodutivas, né, dos gametas, pode passar para o filho, sim, tá? Então, nesse sentido. Muito bem, aqui embaixo agora eu vejo então quatro crianças, filhos desses pais, com quatro possibilidades. Como se fosse quatro copos e a linha do transbordo. Nessa criança, as variáveis juntas transbordaram o copo e eu tenho aqui uma criança TEA. Essa não, duas neurotípicas e essa TEA. Para mostrar que existe uma somatória de fatores e que estes fatores podem ser combinados de forma extremamente complexa.
Existe ainda a teoria de que para as mulheres, o sexo feminino, né? O sexo feminino, o copo seja um pouco maior e o nível seja um pouco mais alto no sentido de tentar explicar, é uma teoria, não é uma comprovação, por que que as mulheres têm menos autismo, são menos autistas do que os homens. Vamos então falar agora da genética, da herdabilidade. Sempre que eu estou falando da herdabilidade genética, eu estou falando de questões que vão impactar lá no cérebro, né? E daqui a pouco eu vou chegar no que impacta no cérebro. Então, essa variação genética, ela pode ser entendida como uma variação monogênica, significa um, oligogênica, significa alguns, poucos, multi ou poligênica, significa muitos. O que que eu quero dizer aqui? Ah, existe um gene que causa o autismo? Não que a gente conheça, um só. Mas existem genes de altíssimo risco, que seria aqui esse raio azul escuro, que os pais só podem nem ter, mas que por epigenética ou mesmo por mutação ao acaso, surge na variação desse filho. E é suficiente para aumentar a composição daquele copo, deslocando o conjunto para cima. Na herança oligogênica, múltiplos genes, alguns genes, a quantidade que tinha desses genes nos pais não era suficiente para extrapolar o copo, mas na junção torna-se. E a multifatorial seria, por exemplo, os alelos de risco, as variações genéticas, que quanto mais vermelho escuro, maior o risco, que a gente tem um parental com um gene que sozinho não é problema e o outro com fatores de risco que aumentam o risco. Por isso, existem para os pais que queiram os serviços de aconselhamento genético. Ah, eu tenho um filho autista, dá para saber se eu vou ter outro? Não dá para saber nada nunca com a certeza absoluta de nada. Mas é possível fazer estudos da estrutura genética para ter pistas da possibilidade. Certeza ninguém vai ter nunca, tá? Então, aqui eu trouxe um exemplo de um artigo de aconselhamento genético. Esses autores são do Albert Einstein, Hospital lá de São Paulo. Coloquei aqui o contato do artigo. Por quê? Porque a gente aqui na UEM tinha o aconselhamento genético, os professores, a médica geneticista, os professores da genética responsáveis se aposentaram. É uma área muito complexa, a gente não tem mais aqui na UEM. Na UEL, ali em Londrina, é muito, com muita dor que eu digo que o nosso colega Wagner Paiva, o geneticista que fazia esse serviço, faleceu domingo de Covid. Então, significa que na UEL também vai ser difícil conseguirmos. Então, estou dando ali endereços possíveis em São Paulo. O que que faz no serviço de aconselhamento genético? Tenta entender esse movimento todo que estão as setas e fazer alguns exames para tentar perceber possíveis alterações gênicas, né, relacionadas aí aos pais, né? Uma outra questão
importante que eu trouxe aqui, o artigo está ali no rodapé, é que no espectro autista, mais de 50% dos autistas, eles não são só autistas. Eles têm também outras alterações hereditárias de fundo cromossomal ou genético que altera o quadro do autismo. Então, estas outras síndromes, estas sim, monogênicas, elas são muito frequentemente detectadas juntas com o transtorno do espectro. E essas têm alguns genes mais específicos. Por exemplo, hoje já se conhece mais de 100 síndromes associadas a alterações genéticas com incidência, com frequência, com surgimento muito mais comum no espectro autista. Então, ali estão alguns exemplos. Muito conhecido, por exemplo, é a síndrome do X frágil, síndrome de Rett, e assim vai. Então, são alterações que estão listadas aqui, e aqui do lado, quais são os genes que têm mutação, né? E isso pode também participar da explicação do porquê temos autistas diferentes. Temos autistas com maior limitação, temos autistas com menor limitação da nossa padrão de normalidade, temos autistas com maior dificuldade, temos que autista com menor dificuldade de fala, né? Então, isso é possível de acontecer realmente ali. Um outro centro de estudo de genética do neurodesenvolvimento é na USP, que tem uma parceria com NIH, que é o NIH, que é o Ministério da Saúde dos Estados Unidos. É o PROGENE, o Programa Genoma e Neurodesenvolvimento. Né? Então, o que eles colocam ali? O autismo é uma alteração de neurodesenvolvimento. O que é o autismo? O autismo é uma condição humana resultante de uma alteração de neurodesenvolvimento. Por que acontece isso? Olha só, pode ser causado por uma única alteração genética, aqueles, né, casos monogênicos, por uma combinação de alterações genéticas, aqueles casos oligo e poligênicos, ou ainda por associação entre alterações genéticas e fatores ambientais, chamados de, então, sistemas mais complexos e as heranças gênicas. O que que é o modelo monogênico? Que eu já falei antes, né? Que está associado não só ao TEA, mas também às outras síndromes. E podem, então, dar aquele chamado autismo sindrômico, que seria o autismo que tem outras síndromes genéticas associadas. Neste caso, temos ali a estrelinha vermelha mostrando genes alterados. Por que que o gene está alterado? Por que que o gene virou uma estrela? Por que que o gene está mutado? Por uma mutação ao acaso, por um erro, por um poluente ambiental, por uma doença viral, por milhares de possibilidades. Tá, a mãe tem em um, aqui vamos pensar nesses três primeiros exemplos, como um par de cromossomos, né? Nós temos lá 23 pares de cromossomos. Então, aqui, um par de cromossomos, da mãe e do pai. Esse par, vamos pensar que seja, vou colocar um número, o cromossomo número 11. Então, a mãe tem um par número 11 e o pai tem um par número 11. Estou dando um exemplo.
para que tenhamos TEA, para que sejamos TEA, neste exemplo de monogênico, os dois têm que estar aqui, dependendo do gene. Se for recessivo, né, autossômico. A mãe não é TEA, o pai não é TEA, mas tem os genes mutados, não sabe? O filho pode ser TEA. Pode não ser também, mas pode ser. Outro exemplo é quando também não estou falando de cromossomo sexual. Por isso que eu estou falando de cromossomos autossômicos. Ah, não estou falando agora mais de uma doença que seja recessiva. Mas de uma doença não, de um gene, perdão. Recessivo, mas de um gene dominante herdado. Então, ele pode também ser herdado para uma criança TEA. Aqui, pai e mãe não tem uma marcação. É o autossômico, né? Tá tudo normal esse par de genes. Mas é uma mutação nova que aconteceu, por isso chama de novo, que aconteceu durante a vida do pai, da mãe ou da criança. Isso, essa linha aqui explica uma das visões que as pessoas falam assim. Existe correlação entre idade dos pais e autismo. Existe correlação entre idade dos pais e autismo. Ah, o autismo é causado pela idade dos pais? Existe correlação entre aumento do consumo de sorvete e ataque de tubarão? Ah, o ataque de tubarão causa o aumento de sorvete? Correlação não é causalidade. O que seria aqui, então, o exemplo, né? Seria um exemplo que a chance de termos mutações de genes, conforme a nossa vida vai passando, vai aumentando para todos. Por isso que a chance de todos nós termos câncer, aumenta quanto mais velho nós tivermos. Então, isso também se aplica ali. Nesse último aqui, já seria, agora sim, cromossomos sexuais, tamanho X do pai Y, né, que é esse menorzinho, mulher XX, homem XY, e aqui nós temos, então, o X trazido da mãe, né, trazendo um modelo monogênico ligado ao X. Modelo poligênico ou multifatorial. É, de novo, a ideia do gene do copo. Só que aqui eu quero que vocês separem o seguinte. As bolinhas representam os fatores de risco. Só que reparem que as bolinhas aqui todas têm o mesmo fator, o mesmo tamanho. Bolinha tudo de mesmo tamanho. E aqui a gente está falando de bolinhas de mesmo tamanho que se acumulam, de quantidade. Então, existem fatores genéticos. Ah, existem fatores genéticos? Existem. Quantos? Milhares. Bolinha ali tem vermelho, azul, roxa, verde, tá. E existem fatores ambientais. Quantos? Milhares. E a associação desses fatores poligênicos de risco provocados pelos genes ou pelo ambiente, podem se acumular abaixo da linha, como no B, e ali nós teríamos insuficientes fatores para TEA, aquela criança B não é TEA, e no caso do lado direito, aquela criança é TEA. A associação de mais fatores de risco. E existe o modelo oligogênico multifatorial, que é parecido com o que eu mostrei antes, que agora reparem que as bolinhas têm tamanhos diferentes. Então, não é a quantidade de fatores, mas sim o tipo de fatores, a qualidade, a força desses fatores. Deste modo, aqui tem um exemplo, né, de um pai não TEA, mãe não TEA, filho
e filha teia, filho e filha não teia. Né? As possibilidades, certo? Quanto maior a bolinha nessa representação, maior a força. Muito bem. Então, o Progeni também é um programa da USP, o outro era do Albert Einstein, que tem atendimento, pesquisa de genoma humano, orientação genética e atendimento para estudo do genoma e detecção. Eu deixei aqui os contatos para. E vai ficar no YouTube, você pode assistir depois, parar o vídeo e copiar, fique tranquilo, né? Para que você que convive com a família, com os autistas, se a pessoa tem esse desejo de pesquisar características genéticas, né? É possível fazer isso, então, é que eu conheça nesses dois lugares, né? Ok, professora, todas essas mudanças genéticas, todas essas mudanças genéticas resultam lá na frente em sujeitos com dificuldade de interação, menor socialização, dificuldade de comunicação, enfim. Por quê? Porque no meio do caminho da genética com a pessoa inteira tem o cérebro. O que essas mudanças todas fazem no cérebro? E aí, aqui eu trouxe um recorte de um livro que mostra uma lista de pedaços do cérebro que, quando observados nos sujeitos autistas e nos sujeitos não autistas, aparecem diferentes. São diferentes. O que que isso quer dizer? Isso quer dizer que existe diferença, por exemplo, nos lobos occipitais, no córtex visual, portanto, na função de percepção visual. É causa ou consequência? É isso que define? Não, são sistemas complexos. Então, vamos tentar aprofundar, tá? Isso. Então agora eu peço paciência. Eu trouxe aqui esse artigo da Neuroscience, né, e Biobehavior, que é comportamento biológico. Esse artigo é desse ano, 2021. Estou trabalhando sempre com artigos de revisão, que significa que são artigos que são escritos baseados em milhares de outros artigos, certo? Então, aqui são estudos baseados em modelos em pessoas mortas que já morreram e que eram autistas, né? E que tem ali, então, algumas possibilidades de estudo além, né, do que a gente tem só na imagem, certo? O que que a gente entende aqui? Então, eu vou começar pela figura, tá? Então, lembre-se sempre do sistema complexo. Aqui está escrito: as anormalidades, as alterações, as anormalidades, as mudanças que são observadas em pedacinhos, né, dos estudos, descritas ali nos estudos pós-mortem de autistas. Ah, o que que a gente vê quando estuda lá? Lembra? Eu pego o ser humano inteiro, não consigo estudar o ser humano inteiro, então tem que ser reduzido a partezinhas para ser estudado em partes. Bom, gente, é quase tudo, tá? Então é assim: tem alterações na proliferação, tem alterações na apoptose. Apoptose significa a morte celular programada. Tem alterações que são causadas pela epigenética, que está lá no vídeo do segundo dia de aula, que precisa ser entendido. Tem alterações nas sinapses, que está lá no sétimo dia de aula, que tem que ser entendido. Tem alteração no RNA, que seria na formação da proteína. Tem alterações nos neurotransmissores dos neurônios, especialmente, aparentemente, segundo este estudo, no GABA e no glutamato. Nós vamos ver outro estudo que tem outras possibilidades. Tem alterações nas células da glia, que são células de defesa, de apoio, de suporte, que complementam ali a ação dos neurônios.
estruturalmente, né, um comprometimento na região de cerebelo e de córtex frontal, né, que estão descritos aqui também nessa tabela. Esse artigo é muito interessante porque ele revisou centenas de artigos, centenas, certo? E aí ele chegou nisso aqui. Eu quero que você olhe essa figura, esquece essa parte aqui do hipocampo que vocês estão lendo. Olha essa figurona. Gente, não dá para enxergar, eu sei. O que eu quero dizer para vocês é a complexidade. Aqui nesse retângulo azul está o córtex frontal. Tem alterações no córtex frontal ou o cérebro? O córtex frontal do autista é diferente? É diferente. Em quê? Nessa lista, gente, nessa lista. Ah, é no na comunicação GABAérgica. Tem aqui quatro, cinco, seis possíveis diferenças. E assim por diante. Ah, o córtex temporal é diferente? É diferente. Em quê? Em toda essa lista. Ah, significa que todo autista tem a lista inteira? Não significa isso. Significa que o sistema complexo pode estar diferentemente organizado em cada pessoa. O córtex parietal também, a amígdala também, o cerebelo também, o córtex cingulado também, o hipocampo também, o fusiforme também. Quem disse isso? Cada número desse aqui, ó, 84 autores. 84 estudos. Talvez se eu ficasse aqui então mais 100 dias, eu conseguiria cada dia estudar um desses artigos e uma dessas características com vocês. E no final disso já teria surgido mais alguma. Eu fiz um recorte para vocês entenderem do que eu estou falando. Olha só. Aqui então tá: córtex frontal, temporal, parietal, cerebelo cingulado. E aqui tem o hipocampo. Lembra do hipocampo, nosso amigo lá? Né? Nosso amigo da memória que a gente já estudou. Então, eu recortei esse pedacinho aqui, deixei grande para você enxergar. Tá aqui. O hipocampo, essa estrutura profunda relacionada à memória em indivíduos autistas, foi observado alterações no sistema GABAérgico, do GABA, no sistema serotoninérgico, quando fala aqui 5-HT significa serotonina, e também no sistema de morte celular por apoptose. Quem disse isso? Autores que estão na lista. Esse foi o de número 75, que está aqui embaixo, esse foi o de número 70, esse número 61. Vocês estão entendendo? Então, conforme a lanterna vai sendo direcionada para um pedacinho, vai se vendo as diferenças. E você olha para esse quadro e você consegue falar para mim, então, qual é a causa do autismo? Não. A multiplicidade da complexidade é muito grande. Você olha para esse quadro e fala assim: então, para tratar, eu uso um medicamento para agir em qual desses negócios? Não, não existe. Então, é complexo. Apesar de ser complexo, eu vou exemplificar aqui algumas situações para que a gente possa refletir melhor. Aqui no centro, então, está o TEA. Esta também é um artigo de 2021, que mostra que o esquema é um esquema importante para a gente entender, que eu traduzi as palavrinhas. Vou olhar, começar aqui de baixo, ó. Fatos. O autismo está presente em média no mundo, em média no mundo, em uma a cada 132 pessoas. Ah, mas tem lugar que é um para cada 60, outro, enfim.
Em média. Ah, mas todo mundo é igual? Claro que não. É um espectro. Uma em cada 132 pessoas está no espectro autista. Eu tenho agora 190 pessoas aqui. Um aqui tem espectro autista, se pudéssemos aplicar de forma simplista essa regra. O que que isso significa? Que mais que a gente pode afirmar? Os homens, o sexo masculino, em relação ao feminino, é 3 vezes mais incidente, frequente, do que as mulheres. Ah, tá. O que que eu posso falar então sobre o TEA, transtorno do espectro autista? Que ele tem por características, as pessoas TEA têm uma interação e uma comunicação social diferentes, comprometidas, muito diferentes das nossas neurotípicas. Um comportamento restritivo e repetitivo. Interesses fixos ou restritos. Comportamentos estereotipados. Deu para entender, né? Então, todo mundo, independente de quais características de todas essas a pessoa tenha, pode ser que um autista tenha 17 das milhares citadas aqui, outro tenha 25, outra 2, outra 98, outra 1000, ele vai ter essas características. Bem, o que que se observa? Observa alterações imunes nas mães durante a gravidez, observa-se alterações nas sinapses e nos neurotransmissores. Existem muitos modelos que mostram que as células da glia autista, especialmente as micróglias, elas estão envolvidas com um processo de neuroinflamação. Existem as alterações genéticas que eu mostrei até agora. Existem mudanças neuroanatômicas em várias partes do cérebro, tanto em substância branca quanto em substância cinzenta. Então, isso tudo compõe um espectro. Aqui nesse quadro do livro, a gente pode verificar, né, fatores de risco que não são causas para a possibilidade, então, do espectro autista no filho. Aqui eu não consegui tempo de traduzir, mas eu vou comentar com vocês. Vamos olhar de trás para frente. Tá ali o bebê. O bebê é um bebê TEA. O que causou? Por que ele é TEA? Porque o que causou é um conjunto de fatores genéticos herdados, epigenéticos e ambientais, que juntos naquele copo transbordaram. Ah, tá. Então isso causou. Agora, ele é assim? Ele é assim. O que que eu observo nesse bebê, né, nessas pessoas? Uma neuroinflamação é um fator relativamente novo, que é também um fator que aumenta, né, a possibilidade daquelas alterações ali. O que causa essa neuroinflamação? Candidatos, fatores inflamatórios, lá na placenta, no sangue da mãe. Ah, o que inflama a gente? Que a gente, porque todos nós temos problemas inflamatórios. Hoje, a inflamação explica a obesidade. A obesidade é uma doença inflamatória. Depressão, segundo algumas linhas, é uma doença inflamatória. Artrite é uma doença inflamatória. A inflamação é um problema para muitas doenças. Então, o que ativa uma inflamação? Pode ser uma questão imune, uma doença autoimune. Pode ser uma dieta péssima, igual a nossa, cheia de gordura. Imagina, ah, por que que tem mais autista, inclusive, né? Porque olha para nossa dieta, olha para nossa vida. Pode ser infecções, pode ser poluição.
Tudo isso comprovadamente leva à inflamação na mãe, no pai, nos dois. E essa inflamação, essa ativação de resposta imune, ela aumenta um ambiente inflamatório na mãe, que por sua vez leva à ativação de micróglias alteradas, a ambiente inflamatório, outras células da glia, alterações sinápticas e assim por diante. Eu trouxe um exemplo para vocês, baseado nessa ideia muito atual de que não vai curar, não vai, né, mudar o sujeito autista é autista, porém, ele tem benefícios quando nós reduzimos o estado inflamatório. Você e eu também temos benefícios em outras coisas da nossa vida, como dor nas pernas, dor de cabeça, dor de estômago, dor nas articulações, quando a gente melhora o nosso quadro inflamatório. O que pode ajudar a gente a melhorar o quadro inflamatório? Por exemplo, não ter poluição, não ter dieta ruim, não ter infecções, e uma coisa anti-inflamatória, nesse artigo publicado em outubro de 2021, né, que nem chegou ainda, já está pré-print lá disponível, né, hoje é dia 13 de agosto, seria o benefício do exercício. Olha que lindo. Ele está dizendo assim, ó, que o exercício é uma ferramenta farmacológica, entre aspas, seria como se fosse um medicamento para aspectos neuroinflamatórios do espectro autista. Tirei essa figura, então, lá do artigo e trago aqui para vocês. Ó, com base em estudos pré-clínicos e clínicos, em pacientes com outros transtornos psiquiátricos, hipotetizamos que o exercício reduz o perfil inflamatório da neuroinflamação em indivíduos com TEA. Nossa, ele melhora o exercício físico adequado? Ele melhora a depressão, ansiedade e também ajuda no autismo. Ah, eu vou matricular ele na academia. Não é isso. Você vai entender aqui que, então, os benefícios essenciais, né, como uma terapia complementar, como um apoio, tem que ser personalizados para cada indivíduo. Lembra que eu falei? Você conheceu um indivíduo autista? Então, você conheceu um indivíduo autista. O segundo é diferente. Então, no plano de cuidados do indivíduo TEA, a atividade física é importante. Uma outra possibilidade. Aqui, ó. Você está vendo aqui a comida, né? Como um fator de neuroinflamação. Existem demonstrações de que o que a gente come impacta a nossa microbiota. Microbiota é o nome dado às bactérias do nosso intestino. No passado, bactérias e fungos. No passado, essa coisarada que vive no nosso intestino recebia o nome de flora intestinal. Mas não é flor, né? Então, há algum tempo mudou de nome para microbiota. Biota é vida, micro é pequenininho. Gente, tem mais bactéria no teu corpo do que você mesmo. Para cada célula sua, você tem 10 bactérias. Pensando na microbiota da axila, da boca, do nariz, da pele, da vagina, do ânus, tudo diferente. E o intestino, então, é a multiplicação. E essa microbiota, quando a gente considera não só os bichinhos, mas também os seus produtos, a gente chama de microbioma. E cada vez mais a gente consegue entender que existe uma relação entre microbioma, micro-organismos intestinais, neurônios e estruturas imunes do intestino e ali, cérebro. Existe um eixo microbioma, cérebro, intestino. Intestino, intestino,
influencia o cérebro influencia o intestino, de uma forma extremamente complexa. Mas o que que faz com que, como isso é possível? Isso é possível por vias hormonais, isso é possível por vias nervosas e por vias imunes. Não é o nosso assunto hoje. Um dia a gente pode fazer uma palestra só sobre como o intestino e o cérebro se comunicam, que hoje nós conhecemos muito bem essa relação. Mas porque o que pode alterar a microbiota intestinal? O que pode alterar a microbiota intestinal? Vou olhar aqui na direita primeiro, lá em cima está o código do artigo. Aqui na direita primeiro, tá? Tá aqui, ó. Essas bolinhas, esses bastonetes com essa estrelinha. Microbiota alterada. Fatores que influenciam a comida, tua dieta e a do autista. Os patógenos, uma infecção, o estado inflamatório, né? O que que isso faz? Com que essa microbiota alterada produza compostos químicos alterados, toxinas, neurotransmissores, ácidos graxos. O que que acontece? Isso sai do intestino e vai para o sangue, ou para o nervo, ou para a linfa, e se distribui pelo corpo e chega no cérebro, e muda o cérebro. Ah, mas por que que a microbiota está alterada? Inclusive pelo tipo de parto. Tem eu falo sobre esta relação cérebro-intestino em alguns daqueles vídeos que eu fiz propaganda no começo, inclusive da relação da microbiota intestinal com o tipo de parto que você nasceu, tá? Então, não dá para eu falar muito aqui agora que não dá tempo. Muito bem. Qual que é o resultado disso? Então, agora olha aqui para o lado esquerdo. Está aqui a criança. Essa criança está representando, então, uma criança TEA e uma criança não TEA. Então, aqui embaixo, ó, está o intestino. Imagina se a gente pudesse olhar na microscopia e ver a diversidade de bichinhos que vivem lá dentro. Aqui, esse círculo representa o campo microscópico. Olha lá, esse é o cérebro típico, neurotípico, neurodesenvolvimento típico. Olha o tipo de bicho que tem. Bicho de todo tipo, grande, pequeno, com rabinho, roxinho, vermelho, enfim, olha, uma graça, né? Aqui, olha a microbiota do TEA, autista. Como que ela é? Completamente diferente do não autista, muitos estudos já demonstram disso. Nossa, professora, então é a bactéria que causou o autismo? Eu não disse isso. O tubarão aumentou o consumo de sorvete? Estão entendendo? Porém, a microbiota pode piorar o estado neuroinflamatório. Nossa, professora, o que é que influencia a mudança do nossa microbiota? Não é só do autista, não, gente, a tua e a minha. Ó, que medicamento? Você já tomou medicamento? Tipo assim, você tomou antibiótico para sinusite. Você pode ter sinusite, eu posso ter sinusite, a pessoa Down tem sinusite, a pessoa autista tem sinusite, a pessoa negra tem sinusite, a pessoa branca tem sinusite, oriental tem sinusite, não, podemos ter sinusite. Aí toma antibiótico, antibiótico às vezes de longa duração. Aí a gente toma antibiótico e mata parte das bactérias, as outras aproveitam para crescer. Pronto, alterou a microbiota. Eu tenho um exemplo de antibiótico, mas quase todos os medicamentos. O que mais? Outras comorbidades, localização geográfica, sim, sabe por quê? Pela temperatura, pelo tipo de bicho que vem na comida que a gente come, pelo tipo de comida, gente, pelo tipo de comida. E aí existe uma discussão ainda não consensual. Vou falar de novo, ó. Existe uma discussão que não é consenso absoluto de que comer glúten, açúcar e proteínas do leite, caseína do leite, possam alterar a microbiota autista. Nossa professora, então, glúten causa autismo? Não, não disse isso. Tubarão aumenta sorvete? Não, mas assim como o exercício físico
ajuda a melhorar a neuroinflamação, existe também uma situação que algumas pessoas, já que o TEA, o espectro do autismo, ele tem milhares de possibilidades, que tem melhoras e pioras com alguns alimentos. Eu trouxe aqui um artigo aqui em cima, que é de 2021, que eu não tenho tempo de explicar muito, mas que ele está, por exemplo, apresentando alguns efeitos positivos para alguns autistas, por exemplo, na suplementação com alguns probióticos. O que é probiótico? É quando a gente come o bichinho, tipo no iogurte, tem sachê. O que é pré-biótico? Pré é quando a gente come a fibra, que é a comida do bichinho. Esse estudo também mostra uma possibilidade de melhora quando a gente aumenta o consumo de ômega 3 no balanço em relação ao ômega 6. Ah, professora, então a causa do autismo é falta de ômega 3? Não. O tubarão não aumenta o sorvete, mas pode ajudar para alguns. Trouxe também esse artigo, esse já não é tão novo, mas está em português. Toda vez que eu trago o artigo, você coloca no Google lá o nome do artigo, você vai achar ele inteiro para ler, tá? E se não achar, manda e-mail para a gente, tal, que a gente dá um jeito baixo, manda para o núcleo, para a prefeitura e tal. Então, ali, esse artigo, ele aponta ali, ó, por exemplo, ó. Ah, então todo autista, todo TEA precisa comer diferente? Não. Todo TEA tem vantagem com a dieta? Não. Mas alguns têm. Então, aqui, alterações do padrão alimentar. Seleção de alimentos tem um lado positivo? Nunca foi encontrado. Negativo, ai, tem criança autista que só come 3 ou 4 coisas. Resultado, ele fica com déficit nutricional. Ah, existiria uma intolerância. Tem aspecto positivo, por exemplo, de retirar glúten, lactose? Para alguns, parece que tem, que melhora ali a neuroinflamação por essa via. E que ajuda, mas para outros parece que não. Então, a gente precisa lembrar de que se você conhece um autista, você conhece um autista. Mas, gente, faltam 9 minutos e eu vou falar um pouco mais hoje, tá? Eu vou pedir licença aí, eu vou pedir até para as meninas, Duda, se vocês concordam, escrevam aqui no chat do YouTube, porque é o que eu estou vendo, porque eu preciso me alongar mais um pouquinho para terminar o assunto, e quem não puder ficar, fica em paz, tá? Porque o assunto vai ficar aqui o vídeo, depois você volta, tá bom? Eu preciso avançar um pouquinho para terminar esse raciocínio de hoje. E se você tem aula, tem compromisso, né? Não é também muito tempo, mas você fique à vontade, daqui a pouquinho é 11 horas, mas eu quero falar mais um pouquinho, tá? Bom, então, embora cada pessoa seja uma, existem algumas características comuns. Dentre essas características comuns está lá hipersensibilidade, comunicação, já falamos, tal, a comorbidade, que seria, então, associação com outras condições. E aqui eu quero falar um pouco, primeiro, o que eu vou fazer hoje, na verdade, são exemplos da hipersensibilidade, por que isso acontece no cérebro, da falta de contato nos olhos, né, de algumas alterações que são importantes para vocês terem exemplos nesse caso, tá? Então, vamos lá. Voltamos, então, naquela imagem de que o espectro autista, aliás, gente, os slides já estão lá com a equipe, tá? Vou passar para os professores matriculados depois. O espectro autista com essas características, e eu quero focar aqui, ó, déficits sociais e de comunicação, tá? E quando a gente fala, então, da comunicação e da relação social, eu trouxe aqui uma imagem de um artigo de 2017 que aponta algumas regiões que eu escolhi falar hoje, né, porque eu acho bem interessante.
Nesse desenho da metade do cérebro, aqui, do vosso lado esquerdo, você vê aqui três áreas verde, azul e vermelha marcadas. Seria o desenvolvimento do cérebro neurotípico nosso. E aqui, do neuroatípico, do TEA. Certo? Então, vou ler aqui para vocês, com vocês, e depois eu vou explicar. O giro paracingulado, gente, giro paracingulado é uma parte do sistema límbico, que é tudo isso aqui que eu estou passando o mouse. Na porção anterior do cérebro, essa verde, no autista, ela deixa de ser ativado simultaneamente ao giro temporal medial. Aqui azul e ao pré-cúneo, na região posterior, sugerindo redução da conectividade nessas áreas. Então, nós neurotípicos, nesse cérebro do lado esquerdo, comunicamos melhor essas regiões e o TEA não comunica bem essas regiões. Não é que tem um buraco aqui, gente, se você olhar, tá igualzinho, tá? O que acontece aqui é que a forma de conexão é diferente, ok? Muito bem. Então, aqui o TEA tem a menos nessas três áreas que estão mostradas. E nessas três áreas que estão mostradas do lado direito, o TEA tem a mais. Então, aqui a sincronia na região occipital, quando a gente fala de occipital, nós vamos pensar sempre em visão, ela vai ser mais intensa, maior, ativando o polo occipital em verde, que é a pontinha, o córtex intracalcarino e o córtex occipital lateral. Gente, isso significa o seguinte: enxergar, interpretar o que enxerga, associar o que enxerga com significado, enxergar faces, rosto, e enxergar palavras. Estas regiões, elas estão ativadas a mais de uma forma diferente, tá? Muito bem. Então, eu trago aqui essa imagem, tá lá o artigo. É de uma revista muito fantástica que eu amo muito, que é a Frontiers for Young Minds, que é um projeto muito legal para adolescentes. Então, aqui está falando do processamento visual diferente no autista, no TEA, que faz com que ele tenha os focos de atenção diferentes. Se você não sabe do que eu estou falando, você volta dois vídeos para trás, que está na aula retrasada, a gente falou de atenção. Então, aqui, essa menina está conversando com esses dois meninos. Você vê que esse menino ruivo está conversando olhando no olho dessa menina loira aqui. E esse menino loirinho, ele está olhando para outro lugar. Tá, professora, jura? Todo mundo sabia isso desde que o neném tem 6 meses de idade. Isso. Agora nós estamos começando a entender por quê. Então, nós, quando temos uma relação social típica, uma relação social como eu e você temos, nós temos o nosso sistema atencional direcionado para atenção numa coisa e bloqueio das outras, filtrando essas informações que são, que nos desfocariam, que nos distraem, assim por diante. Nós já falamos disso, enfim. Mas esse contexto nos mostra o quê? Que a forma que nossos cérebros lidam com os distratores são diferentes do TDAH de um jeito e no TEA de outro. Então, olha só, como a atenção prioriza as informações sociais
e como a quantidade de atenção dedicada às informações sociais, né, a atenção social varia em diferentes pessoas, nós somos diferentes, mas no TEA elas são mais diferentes. Nós, neurotípicos, temos a tendência de focar nos olhos das pessoas. Não é que você está paquerando a pessoa, nem que ela tem olho bonito, não. Ao ver alguma pessoa que tem olho, a gente tem a tendência de olhar nos olhos das pessoas. Isso é uma tendência de ler o outro, interpretar o outro, compreender como o outro se sente, o que quer expressar e o que ele quer dizer, além das palavras. Para vocês terem uma ideia, foi feito estudos com bebês de algumas horas de vida. Bebês de algumas horas de vida. Nem enxerga direito, tá? Nem enxerga direito. Eles pegaram cartazes com desenho de face. Estão vendo ali aquele desenho? Tipo uma cartolina lá com um desenho de um rosto, de uma face, que tem, inclusive, lá os olhos. Quando eles mostravam para os bebês com algumas horas de vida, que nem enxerga no padrão visual ainda, o cérebro deles já era capaz de detectar os olhos. E quando andava com esse papel para lá e para cá, o bebê de algumas horas de vida acompanha. Por outro lado, para mostrar que não era só porque era um pedaço de papel, eles pegaram outras plaquinhas e mudaram o formato. Estão vendo aí que o olho ficou tudo desformatado? Não parece mais uma face. Isso é outra coisa. Isso não direcionou o olhar dos bebês. Isso mostrou que seres humanos, no nosso desenvolvimento do cérebro social, fomos estruturados em nosso cérebro para buscar face, buscar rosto. Porque, se você não assistiu as aulas de emoção, está lá para trás, elas expressam muito mais do que as palavras. Então, vamos ler aqui com vocês. Ó, pesquisadores em diferentes campos encontraram pelo menos duas evidências principais que sugerem que vemos os rostos, especialmente os olhos, de forma especial. Por especial, queremos dizer que as pessoas geralmente prestam mais atenção aos olhos e rostos do que ao resto. Então, tem aquela monte de coisa, a pessoa está na tua frente, mas tem árvore, tem carro, você vai tender a prestar atenção na face dela. Uma evidência vem desses bebês que estão escritos aqui. E hoje nós sabemos, é tão interessante, que a gente tem uma área, né, no cérebro especializada, essas áreas especializadas em observação de rosto, observação de olhos e interpretação de olhos. Não é legal? Então, isso mostra por que nós temos essa tendência. No autista, no TEA é diferente. Porém, não significa que ele não consegue ver os olhos. Veja esse experimento, esse estudo que foi feito aqui. Um estudo usou a tarefa de atenção social para investigar como as pessoas TEA e não TEA respondem a alvos. Né? Então, eles colocavam pessoas autistas e não autistas na frente do computador e colocavam alvos que, quando ele visse o alvo, tipo uma bolinha, ele tinha que clicar. E esses alvos, eles eram apresentados em alguns momentos com as faces de pessoas e outros não. E aí, veja lá, ó, os pesquisadores descobriram que as pessoas sem TEA não podiam deixar de prestar atenção aos rostos úteis e inúteis, mostrando um viés para prestar atenção aos olhos em ambas as situações.
que eu quero dizer com isso? Então, vamos imaginar que tem a tela do computador. A bolinha estava aqui e o rosto estava aqui. Nós, neurotípicos, não conseguimos olhar para a tela sem passar os olhos pelo rosto da criatura. Mesmo que a gente saiba que o nosso foco está lá na bolinha. Então, tá aqui, ó. AST é a sigla para TEA lá nos Estados Unidos, tá? No, em inglês. Sem TEA, né? A gente tem que olhar as faces úteis e inúteis, né? Úteis e inúteis. Então, úteis quando elas estão perto da bolinha. Inúteis quando elas estão meio que atrapalhando a bolinha. Já os TEA, não. Os TEA, eles conseguem simplesmente olhar para a bolinha, não precisa ver o olho. O que pode ser uma vantagem em alguma situação? Pode ser? É, pode ser não. É uma desvantagem na interação social. Né? Então, as pessoas TEA prestaram atenção apenas nas faces úteis e foram capazes de ignorar as faces inúteis. Então, se não, ele não tem uma percepção de necessidade de olhar para as faces, ele não olha, né? E aí, a gente vai aqui em mais um estudo. Apesar de termos ali toda uma diferença em pessoas TEA, o que a gente percebe de muito comum, lembra que essa região é a mesma que eu mostrei antes, né? Mas que a gente só consegue... a gente vê no cérebro as regiões e nós, neurotípicos, temos essa visão da linha vermelha. Existem experimentos assim, coloca um óculos com o eye track e acompanha o olhar e acompanha o cérebro como está sendo ativado. Vocês e eu, quando a gente olha uma figura ou a uma pessoa que tenha rosto ou qualquer coisa que pareça um rosto, nós vamos ter esse olhar nessas direções que estão aqui. Passando pelos olhos, nariz ou olhos, nariz e boca, mas olhos obrigatoriamente. O olhar TEA, ele é diferente. Ele tem essas linhas azuis. Então, ele sabe que tem um rosto. Ele olha para o rosto, mas o direcionamento do olhar dele está lá para outras partes do rosto. Então, ele com isso tem dificuldade de fazer a leitura social a partir do olhar das pessoas. Com isso, ele tem dificuldade de interpretar. Por exemplo, olha aqui essa imagem. Aqui, eles filmaram. Gente, tem uns estudos muito interessantes com filmes, né? Assistindo a cenas de filme, as pessoas com autismo focavam a atenção por mais tempo na boca do personagem menos expressiva, no outro personagem, né? Por exemplo. Então, olha só, ao ver a cena abaixo, os não autistas seguem o olhar dos personagens, que seria a ideia da linha amarela, para localizar o quadro na parede, enquanto os autistas vagam pelo cenário. Então, isso que está em cinza aqui embaixo é o filme, tá? No filme, essas pessoas estão conversando e mostrando coisas na parede. Então, essa... a pessoa que está assistindo, né, essa pessoa aqui, representa, né, como que o olhar do tipo neurotípico e atípico estão andando. No amarelo é o direcionamento do olhar do neurotípico. Então, eu e você vi essa cena, o que eu olhei? Olhei para os olhos desse homem aqui, para os olhos desse aqui. Esse está olhando para esse e esse está olhando para a parede. Então, eu faço essa triangulação. Isso aqui em volta, pouco me importa. E os meus olhos fazem esse sentido. Quando eu penso aqui, então, no tempo, né, de destinação de observação dos olhos, é 65%. E, né, ali,
nos não autistas, e para a boca 21% e pouco lá, né, para o corpo. O autista, o TEA em média, o olhar dele é diferente, olha aqui. Ele não olhou aqui primeiro para ver que ele está olhando para esse e esse está olhando para a parede e o que tem na parede. Ele olha para esse, mas não é para a boca, para baixo, não é para o olho. Aí ele olha para o resto ao redor e não necessariamente vai conseguir perceber as pistas que estão aqui, gastando mais tempo com outras regiões. O que que isso significa, né? Significa que o direcionamento do olhar faz com que a interpretação social do outro, a teoria da mente e a empatia estejam prejudicadas. Mas talvez isso aconteça também porque o processamento visual é diferente. Então, aqui eu trago mais um artigo de 2021, está aqui o título dele, que vai procurar entender, vou voltar um pouquinho, desculpe, ó, entender o porquê que isso aqui é diferente, aumentado, e o outro diminuído. Nesse artigo, a observação de experimentos, de filmes, de telas, é feita e a gente consegue perceber assim, ó, que o controle, que é o neurotípico, ativa, fortalecendo aquilo lá de trás, mais do que o autista, a área pré-frontal, que seria a área da empatia, do cérebro social, da tomada de decisão racional. Enquanto o autista, em relação ao neurotípico, ativa mais as regiões posteriores, que estão relacionadas ali a processamento visual, a processamento espacial. Então, parece que o autista gasta energia e gasta tempo e gasta conexões muito na área visual. E aí vem estudos como este de 2016 que tentam interpretar isso de forma muito específica. Por exemplo, esta figura aqui da esquerda representa as camadas de neurônios no córtex cerebral. Se você assistir a nossa segunda aula, eu falo de como que os neurônios migram e formam as camadas do córtex do cérebro. Bem, quando a gente fala em visão, a incidência luminosa, ela bate lá, a luz incide na retina tem neurônio, isso gera um impulso nervoso. Esse impulso nervoso, ele tem, então, uma ativação de áreas específicas. Porém, a radiação luminosa que chega até os nossos olhos, ela tem amplitudes diferentes. E essas amplitudes diferentes e frequências diferentes faz com que a gente diga que existam ondas oscilantes do tipo gama e do tipo alfa. Alfa, olha só, ela é mais lenta, ela é mais separada e gama é mais rápida, né? E esse processamento destas ondas de luz, de cores, é diferente no cérebro. Vou ler para vocês aqui, ó, né? O acoplamento tal, as oscilações gama e alfa emergem separadamente das camadas supragranulares e camadas superficiais do córtex. Esses ritmos interagem por meio de um circuito de acoplamento baseado nas interações entre excitação. Então, veja, isso é para todo mundo, né? Nós temos ali um sistema de excitação diferente. Uma área aqui, a gama, com ondas de maior frequência, representados pelo vermelho, ativa o nosso cérebro. E uma área aqui, chamada alfa, de ondas de menor frequência, representada de azul, ela faz ali esses ajustes, que em conjunto, eles vão dando a nossa visão. Isso está alterado no neurotípico e no neurotípico.
Em nível global, vamos olhar para os três cérebros. O primeiro é neurotípico, os dois outros neuroatípicos. Essa pessoa, esse ser humano, dono desse modelo de cérebro aqui, tem hipersensibilidade visual. E esse tem hipossensibilidade visual. O que significa? Significa que o sistema de integração entre ondas alfa e gama na visão, ele se retroalimenta. Ou seja, as ondas mais intensas da luz, as menos intensas das cores, elas vão se alternando de forma que nós venhamos a compor lá no nosso cérebro a interpretação dos padrões visuais. Então, né, aqui, esse acoplamento faz com que a gente tenha esses padrões considerados normais. Muito bem, isso é cérebro, não é olho, tá? No TEA, com hipersensibilidade, olha só, as fibras, as relações azuis, que seria esse controle, elas são enfraquecidas. E as vermelhas, fortalecidas. O que faz com que, olha a cor da bolinha, ela seja mais avermelhada do que as outras. Isso faz com que o padrão de cor que tinha que ter esse padrão, o padrão de estímulo visual, seja diferente. No caso do autista hipossensível, o azul está enfraquecido, mas o vermelho também está fininho. Isso faz com que o padrão seja todo alterado. E aí a estrutura de ativação da visão também. Para não me alongar muito mais, olha a representação metafórica disso. Você, com uma conectividade neurotípica, e eu, a gente olha para esse moço aqui e fala assim, oi, como é que você está? Estica a mão para te cumprimentar. E o nosso cérebro lá enlouquece processando essa imagem visual, esses estímulos de luz que entraram pelos nossos olhos e estão sendo processados para que a gente veja isso. E agora já não estou mais falando de olhar no olho, estou falando do contexto. O TEA não tem esse processamento da mesma forma. Então, no hiperativo, a predição top-down, né? Ela vai ter sinais de erro mais fortes. Ele não vai enxergar esta sequência. É como se ela persistisse desta forma. Ele enxerga isso? Semelhante a isso, isso é uma metáfora. Então, coloque-se no lugar dele. Você não enxergou isso, depois isso, depois isso. Agora você enxerga isso, você não sabe nem o que faz, né? Pisou um monte de mão, você não sabe para onde olha, tudo muito intenso, a cor muito intensa. Nesse daqui, que é o deficiente, até no impulso, tudo é muito fraco, ele enxerga isso daqui. Então, você vê, ele está vendo mão para todo lado, ele põe a mão onde? E você quer, a gente quer que ele cumprimente automaticamente, como nós fazemos, né? Então, a forma de processamento visual no sistema nervoso central, ela é diferente. Isso é também demonstrado por filmes, né? E isso também acontece com sons. No processamento dos sons, o TEA, de forma geral, ele tem uma diminuição de tolerância ao som. E isso faz... Por que que isso acontece? Porque as conexões lá dentro do cérebro processam diferente. São como amplificadores. Isso faz com que ele tenha hiperacusia, misofonia e fonofobia. Que seria o quê? Aquela dificuldade de ouvir sons altos, aquela alteração de alguns tons e aquela dificuldade de compreensão dos sons como nós. Está aqui o menino sofrendo com excesso de sons, está aqui em alguns TEA, né, a possibilidade de melhora
na condição ali do uso do fone. Existem cidades em que a sessão de cinema para teia é diferente, tem um som mais baixo, tem uma intensidade luminosa menor, né, para provocar menos esse excesso de estímulos. Esse contexto todo faz com que o TEA tenha grande dificuldade de interpretar os sinais corporais, faciais, emocionais, o contexto social ali que ele está vivendo. E a isso nós chamamos de problemas de dupla empatia. Por que dupla empatia? Porque a dificuldade na interação social, ela significa falta de empatia dos dois lados. O autista precisa se desdobrar para entender sarcasmo, metáfora, figura de linguagem, expressão facial, enquanto nós não fazemos a nossa parte. Tanto é que o cara aqui, né, tá falando de, tá comendo, estavam conversando de alguma coisa, de repente ele fala assim: "Ai, hoje tá sol, né?" A pessoa tá tentando interpretar o que o sol tem a ver com isso. "Ai, nossa, você está tão linda como o sol." Tal, eu, sol, linda, aquecimento amarelo, não sou amarela. Então, esse processamento é diferente, né? Eu não traduzi, mas aqui, por exemplo, ó, esse é o autista, esse é o não autista. O autista está fazendo, né? "Oi, como está você?" "Ah, eu viajei, eu ultimamente pedi trem." Tá, eu perguntei como tá você, está falando que viajou de trem, tá. Esse TEA, ele tá tentando manter contato visual para interpretar a linguagem corporal, da expressão e dos gestos e entender o que o cara tá falando. Esse daqui não tem, não TEA, tá pensando tudo isso aqui. Tudo isso aqui. Isso faz com que muitos autistas vivam, desenvolvam mecanismos de camuflagem. Então, aqui nós estamos vendo quatro jovens, quatro adolescentes. Esse com a plaquinha neurotípico é TEA, é autista. Mas ele está fingindo ser neurotípico, por isso a plaquinha. O que é camuflagem? Algumas pessoas com autismo tendem a esconder aspectos do seu autismo ou desenvolver maneiras de lidar com ele, por quê? Por causa de nós, para ser mais aceito. Isso é conhecido como camuflagem. A camuflagem envolve encontrar maneiras de contornar as coisas que uma pessoa autista acha difícil. Esconder aspectos do seu autismo e tentar se encaixar com outras pessoas. De modo geral, a camuflagem pode ajudar algumas pessoas a fazer amigos, mas é extremamente exaustivo e pode causar danos às pessoas. Eu não sei se você já teve a oportunidade de viajar para outro país, mas você consegue assistir filmes em outro idioma. Mas quando eu já tive a oportunidade de viajar para vários países de diferentes idiomas, né? Por exemplo, acho que no meu ouvido mais marcante assim, a Turquia, a Holanda, a Alemanha, que eu não consigo compreender exatamente nada. Na Turquia, num país de religião predominantemente muçulmana, de costumes diferentes, a nossa sensação é assim: eu não entendo o que ele fala, eu não conheço seus costumes, eu não sei se é adequado eu me comportar de uma forma ou de outra, eu não sei o que vem pela frente, eu não sei o que ele quer dizer com essas pistas. Gente, a gente fica às vezes 4, 5, 6 horas num ambiente é exaustivo. Todo mundo tentando se entender numa terceira língua e as pistas não são interpretadas. Exaustivo. E o autista, muitas vezes, está vivendo isso o tempo todo. Esse mecanismo de camuflagem envolve três passos, que é a compensação, o mascaramento e a assimilação. Nem todos fazem todas,
No, na compensação é quando ele força, ele a tendência natural do autista não é olhar para os olhos. Ele tem aquele outro padrão de olhar, mas ele sabe, né, ele consegue perceber a dificuldade social. Então ele fica forçando para olhar, forçando para olhar, forçando para olhar, né, para tentar compensar. O mascaramento é fazer de conta, né? Ah, tá tendo uma conversa. Ele queria falar de uma outra coisa, ele queria se prestar atenção em outra coisa, mas ele finge que está interessado naquilo. E a assimilação é, ele não quer conversar com ninguém, mas ele vai tentar. Ou então, ele vai ficar beirando uma pessoa, do ladinho de uma pessoa, mas não quer conversar com a pessoa, ele só quer perceber como que a pessoa faz para ele copiar. Então, é como se ele perseguisse, né, uma criança que fica perto de outra para tentar assimilar. E isso tudo traz muito estresse, muito desgaste, muito sofrimento também. Mais um site da USP que fala de autismo, né? E essa linda frase, né, que os limites do meu conhecimento são os limites do meu mundo, né? E eu termino te perguntando, então, o que é o autismo? Tem causa? Tem tratamento? Tem cura? Os autistas, né, são pessoas complexas como nós, podem ter alterações, né, de outros aspectos além do espectro, são diferentes. Quem conhece um autista conhece um autista. É um espectro que não significa que é uma coisa só. Não tem causa única nem conhecida, e também não sei se a gente saberá um dia. Não tem cura, porque não é uma doença. Tem tratamento, não significa que é tratamento, mas tem diversidade, né, na oferta de estímulos, de reconhecimento, de ambientes, de possibilidades, de acolhimento. Então, eu encerro esse curso que foi inicialmente pensado para professores e professoras da educação especial, dizendo que você, mais importante você já faz, que é olhar para o sujeito, seu aluno, um por um. O que está escrito no laudo, o que está escrito no livro, não o define. É pelas tentativas e pelos erros, pelo respeito, pela atenção, pela individualidade, que nós contribuímos para o seu desenvolvimento. Ele pode se desenvolver? Claro que pode. Se eu e você podemos, por que ele não pode? Ele pode chegar até onde? Não sei. Até onde você pode chegar? Onde eu chego depende de tantos fatores familiares, mentais, de saúde, de alimentação, de cultura, de oportunidades. Ele também. Eu sei que você não ouviu o que você esperava hoje, se você é pai de autista, mãe de autista ou autista. Mas é com muito carinho que eu trago isso para vocês, para que vocês pensem nisso. Que essa condição é uma condição da neurodiversidade. Um grande beijo para todos vocês. Eu vou tentar gravar algumas outras coisas e eu aviso se eu conseguir. Foi um prazer estar nesses 10 encontros com vocês. E olha só como tudo é complexo. Num momento de tanta tristeza e adversidade como a pandemia, nós temos a oportunidade de oferecer um curso para todos vocês aí dessas cidades que não tiveram que viajar, nem eu. Não caberiam todos numa sala só. Quem está assistindo depois está conseguindo assistir mesmo sem poder estar ao vivo. E assim por diante. Você pode rever. Vamos ver o lado bom? Vamos pensar no ambiente de trabalho, como é bom ter um autista lá?
Talvez ele tenha mais foco em coisas que a gente não consegue perceber. Talvez ele tenha mais detecção, percepção do que coisas que a gente não consegue. Nós somos neurodiversos, né? Porque o mundo é diverso. Obrigada a toda a equipe. Um beijo para todos vocês. 11h30, atrasei só meia hora. Beijo, gente. Foi um prazer. Tchau, tchau.